Vários motoristas ficam empolgados na sua primeira viagem. Vocês vão ver o que aconteceu com o motorista de aplicativo. Tenho uma filha. Mas e eu tenho filha também, eu, irmão. Tenho filha. Olha aqui, Deus é Deus, eles tentaram roubar, me roubar, olha. Desculpa, mas o Senhor é servo, o Senhor é Deus, glória a Deus. Glória a Deus, Senhor, testemunho, glória a Deus. Glória a Deus, tá aí, ó. Polícia, glória a Deus, testemunho na igreja, Senhor é Deus, Senhor é Deus, glória a Deus. Meteram arma em mim aqui, eu falei de Deus. Aí, olha aí, Deus me libertou, glória a Deus, Senhor. Glória a Deus, aleluia. Não presta, não aleluia, presta, Senhor. Não presta coisa contra nós. Glória a Deus, tá aí. Fala aqui, que Deus é Deus. Deus é Deus na nossa vida. Glória aqui, a Deus, ó. Né? Deus é Deus, tá vindo? Olha aí, tem Deus. Polícia, vai ter polícia lá pra trás. Cuidado, se entrega. Tá bom, não vai entrega se a vida tá pra aqui, vocês ó. Na mão de Jesus. Vamos se entregar, pode vir, tá. Vamos se entregar. Glória a Deus, Senhor. Glória a Deus, Senhor. Vamos se entregar. Glória a Deus. Acabei de ser assaltado, olha. Acabei de ser assaltado na minha primeira viagem. Por favor, não presta queixa. Que situação, hein? Primeira viagem. Como motorista de aplicativo aconteceu um negócio desse? É complicado, hein, rapaziada? Então toma cuidado. Ser motorista de aplicativo não é só ficar aqui no volante, trânsito. Também vai ter assalto. Tem muito assalto, infelizmente. Sempre quando você vê alguém suspeito, não pega esse passageiro. Pode ser mulher, homem, mulher com criança, senhoras. Estão usando muito senhoras aí, ó, pra assalto, certo? Eu já fui assaltado, infelizmente. Vários amigos meus já foram assaltados. Tem amigo meu que já foi assaltado até por um deficiente, né? Então, tá complicado ser motorista de aplicativo. E o cara acabou de ser motorista de aplicativo, primeira viagem, assaltado. Então, rapaziada, suspeitou? Não pega, passa direto, cancela, certo? Infelizmente, beleza? Tenha uma semana abençoada, uma boa corrida. Tá vendo esse like aqui? O famoso joinha! Dá o like aí pra ajudar no meu canal. E se inscreva no meu canal, beleza? Tamo junto, valeu, é nóis!